rasgou. Ainda bem que o policial, vendo da situação, acabou fazendo a manobra. Conta, Fernando. Uma ação rápida. Dois policiais militares que salvaram a vida de um homem. O caso aconteceu em uma pastelaria de Astorga. O idoso, de 74 anos, se engasgou enquanto comia um pastel. As imagens mostram o exato momento em que a equipe policial se aproxima. O homem chegou a ser amparado pelo dono do comércio. Uma câmera de segurança flagrou o momento em que a viatura passava, enquanto o idoso estava engasgado do outro lado da rua. A viatura para e dois policiais correm para realizar as manobras necessárias. A Rádio Patrulha de Astorga estava fazendo o serviço tradicional na cidade quando se deparou com a situação, dois idosos, um acudindo o outro, né? A equipe achou estranha a situação, parou e verificou a situação que um deles estava engasgado, né? O amigo estava acudindo. A equipe rapidamente fez a manobra de Heimlich, né? O idoso estava engasgado, até meio cianótico, e conseguiu salvá-lo. Após o idoso recuperar os sinais vitais, a equipe policial se disponibilizou em levá-lo ao hospital. Mas o homem recusou o atendimento médico e disse que já estava bem. Os soldados Eric e Arison estavam no lugar certo, na hora certa. A manobra simples, né? A partir do momento que se tem o conhecimento, a execução é muito simples, né? Qualquer um pode salvar um familiar, um amigo em uma situação dessa. E o idoso, o idoso foi salvo pela equipe, ele que estava passando no momento, né? Achou estranho, né? E conseguiu salvá-lo e passa bem o idoso. Parabéns pela atitude do policial. No princípio ele achava que era uma briga, porque estavam tentando fazer ali a manobra. A hora que ele percebeu, ele viu que o homem estava engasgado, aparentemente mesmo ali com o pastel.